Aproveitando que o inverno tá chegando, no vídeo de hoje eu vou dar todas as dicas para vocês ficarem super estiloso no inverno. Antes de começar, já quero falar para vocês curtirem o vídeo, se inscreverem no canal aqui embaixo, ativarem o sininho para receber as notificações dos vídeos. E não se esqueçam de me seguir lá no Insta, que eu também sempre posto muito por lá. Eu sempre ouço várias pessoas falando que não conseguem ficar estilosas no inverno, que o inverno não dá pra usar roupa bonita, várias coisas assim. Vocês com certeza já devem ter ouvido falar alguém comentando alguma coisa desse tipo. Então, hoje eu vou tirar todas as suas dúvidas e resolver o seu problema dos looks de inverno. Eu vou começar falando algumas peças para você investir, que são super fáceis de achar em Fast Fashion, na Zara, Renner, várias lojas pela internet também vocês encontram. E são peças super versáteis, estilosas, que eu amo. Quem me segue no Insta já me viu com todas elas por lá. E a primeira delas é a gola alta. Eu não sei se eu já falei aqui no canal, mas eu tenho um amor imenso por golas altas, porque eu acho que é uma peça muito chique. Tem várias cores, eu tenho uma só, eu confesso, eu quero comprar mais. Mas por enquanto eu tenho uma só, que é da Zara, ela é preta, fininha, assim, de lã. E, gente, essa peça é uma peça muito versátil e muito quentinha pro inverno. Você consegue fazer vários looks com ela, fazer sobreposição e fazer vários estilos diferentes. Então você pode usar alguma gola alta com uma calça jeans, se você quiser dar um estilo um pouco mais casual, e você jogar um casacão por cima. Ou você pode usar um look todo preto, que eu sempre uso, eu inclusive falei nos meus vídeos favoritos do mês. Que é um look que eu amo, usar uma gola alta com uma calça alfaiataria. Você pode pôr um mule, um loafer pra fazer um ar mais clássico, ou um tênis pra dar um ar mais moderno, mais contraído pro look. Jogando um casaco por cima, pode ser um casaco colorido, sei lá, um casaco vermelho, um casaco verde, fica maravilhoso. Ou fazer um look monocromático também. Então a gola alta é uma peça super versátil, que você consegue fazer várias combinações com ela. E como eu já falei um pouquinho dele, o segundo item que você precisa ter pro seu guarda-roupa de inverno é um casaco mais pesado. Pode ser um casaco de lã, ou estampado, ou liso. Se você não tiver nenhum, for o seu primeiro, eu aconselho você comprar um liso e uma cor neutra, então um preto, um bege, um cinza, que vai ficar muito versátil, muito fácil de usar. E novamente, vai ser uma peça que você vai conseguir usar com vários looks, fazendo várias combinações. Eu amo. Também, novamente, falei no meu vídeo favorito do mês. Eu tenho alguns casacos, eu digo aqueles casacos longos, sabe? Então, até um pouco acima do joelho, que eu acho, assim, chiquérrimo. Mas, claro, você tem que ver se esse casaco, né, todas as peças que eu vou falar aqui, na verdade, se tem a ver com o seu estilo de roupa, o estilo que você gosta de usar, se você vai se sentir bem usando. Porque não adianta você comprar uma coisa que não tenha nada a ver com você, só porque eu ou alguma outra pessoa está falando. Então você tem que ver o que você vai se sentir bem, o que você gosta de usar. O casaco você também pode usar com vários looks, tanto fazendo um look super chique, por exemplo, sei lá, você trabalha, você precisa usar terno, você pode usar um terno e jogar um casaco por cima, chiquérrimo, ou casinho, você gosta mesmo, né, de sair do terno, pode usar um casaco por cima que vai ficar lindo. Ou também, se você é uma pessoa mais jovem, você pode usar um jeans, uma camiseta, um Vans, jogar um casaco por cima que vai dar uma cara totalmente nova pro look, dar um diferencial a mais. E vai ficar maravilhoso, super quentinho pro inverno. Uma outra peça que eu tô amando, eu confesso que eu não tenho várias, mas é uma peça que tá na minha wishlist das coisas que eu preciso comprar pro inverno, que é um tricô. Então, aqueles tricôs bem vovô, sabe? Eu amo, eu acho
chiquérrimo, azul marinho, bege, eu acho maravilhoso pra usar, sabe? Um ar bem francês, que você vê, assim, nos filmes, aqueles velhinhos com aquele tricô, um suéter, né? E uma calça pra estar indo comprar jornal de manhã, eu acho chiquérrimo, gente, eu amo. E é um item que eu quero comprar. Claro, você pode dar um ar diferenciado se você gostar e quiser, né? De comprar uma cor diferente, por exemplo, sei lá, um tricô laranja bem chamativo, um vermelho, se você já tiver outros, né? Ou se você gostar, que vai dar uma diferencial a mais pros seus looks. Mas também os clássicos, as cores mais neutras também são chiquérrimas, então você combina com várias coisas. Eu amo os suéteres da Zara, tem vários lindos, maravilhosos. Em outros vários sites também, online, em várias lojas, tem tricôs que vocês podem investir. E também dá pra fazer uma combinação maravilhosa com os tricôs, tanto com calça jeans, calça vaiataria. Eu vou deixar várias referências aí na tela pra vocês se inspirarem. Um bom velho tricô é uma peça que nunca vai sair de moda e você vai ficar sempre estiloso usando. E por último, mas não menos importante, uma peça que eu amo, que eu acho assim, ela salva a vida das pessoas no inverno, principalmente um dia que você não sabe muito o que vestir, é aquela jaqueta. Eu confesso que eu não sei o nome daquele modelo, mas aquela jaqueta estilo jaqueta da Moncler, sabe? Que ela é bem gordona. É de um material meio brilhoso, tem várias cores, é bem grossona. Então eu amo. Então eu amo esse tipo de jaqueta. Essa jaqueta salva a vida. No dia que você não quer sair, tá com pressa, não sabe o que pôr, coloca uma camiseta, uma calça jeans, um tênis casual preto ou branco. Uma jaqueta dessa saiu, pronto, você vai estar lindo, maravilhoso, estiloso e não vai ter problema nenhum. Essa jaqueta salva vidas, além de que ela é muito quente. É uma jaqueta básica, então super, hiper, mega versátil, nunca vai sair de moda. Também tem em vários lugares que vendem, na Zara tem, na Renner tem, se você quiser gastar um pouco a mais. Você pode comprar uma da North Face, uma da Moncler. Tem várias marcas, de vários estilos diferentes, várias opções. Eu confesso que eu queria uma vermelha, que teve, gente, lançou uma, ano passado, uma coleção da Moncler com a Valentino, que eles fizeram umas jaquetas maravilhosas, que, assim, queria comprar todas, e eu amei. Essa jaqueta é muito coringa para os dias mais frios, porque ela é muito prática, combina com tudo, e você sempre vai estar bem estiloso usando. E caso você queira dar um toquezinho, especial, você pode comprar, como eu falei, uma jaqueta de uma cor diferente, uma jaqueta estampada, talvez. Confesso que estampada pode ser um pouquinho mais difícil de achar, mas investir em cores, pra, se você quiser sair um pouco do básico, do óbvio, sempre vai comprar uma jaqueta dessa colorida, também vai ser uma ótima escolha. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui embaixo quais dessas peças vocês mais gostaram. Se vocês têm alguma dessas peças que eu falei aqui embaixo, não se esqueçam de mandar sugestões de outros vídeos também que vocês querem que eu grave aqui pro canal. Me sigam lá no Insta, que eu sempre posto muito por lá. E não se esqueçam de curtir o vídeo e se inscrever aqui embaixo. Um beijo, tchau e até a próxima.